E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Bora para mais um videozinho aqui da Casinha da Marcela. Antes de iniciar o vídeo de hoje, como sempre, agradecendo ao Senhor, né, pelas bênçãos alcançadas, pela semana que passou, pela nova semana que está chegando, que as ricas bênçãos de Jeová sejam sobre nós, sejam sobre a nossa casa, sobre a nossa família. Gente, quero agradecer a Deus por tudo que está acontecendo comigo de bom nessa vida. Glória a Deus. Quero agradecer a Deus pela vida dos meus inscritos que estão chegando aos poucos. Gente, uma coisa que quero falar com vocês aqui, que são os meus inscritos. A hora que vocês forem ver meus vídeos, gente, vejam do começo ao fim. Não fique pausando, por favor, para que eu não perca as horas que o YouTube pede, tá? Por favor. E quem puder estar compartilhando aí pra mim, me ajudando, curtindo, comentando, compartilhando, ativando o sininho aí. Se você não é inscrito, se inscreva aqui na Casinha da Marcela. Venha fazer parte. Vamos rodar a vinheta e bora pro vídeo. Gente, no vídeo de hoje eu vou estar fazendo um delicioso costelão assado na panela de pressão. Para essa receita eu vou estar usando 1 kg de costelão, vou mostrar aqui para vocês que eu vou virar a câmera aqui, tá? Aguardo aqui, 1 kg de costelão já está temperado, 4 cebolas, a minha panela de pressão já está ali, o fogo já está aqui no fogo aqui, ó. Vou adicionar aqui agora óleo. Gente, na minha panela de pressão eu vou estar adicionando, ó, vai dar mais ou menos 1 colher de sopa de óleo. Ou banha, eu só uso a banha, igual vocês podem ver. Vou adicionar a cebola. Vou adicionar também o nosso costelão. Adicionei aqui meu costelão na panela de pressão, ó, com bastante cebola. Vou deixar dando uma refogada aqui. E daqui uns 10 minutinhos eu vou tampar para dar uma cozinhada. Gente, olha, se passaram 10 minutos, minha costela já começou a juntar água, ó. Agora eu vou voltar pra pressão mais 10 minutos de novo, pra ali assando e cozinhando. Ó, a panela está pegando pressão já, ó. Como vocês podem ver o barulhinho aí. Daqui 10, 20 minutinhos eu mostro pra vocês. Pessoal, se passado 25 minutos, olha pra você ver o espetáculo dessa costela. Juntou água, ó, a cebola tá aqui no fundo, vocês podem ver. Eu vou deixar ela mais 20 minutos de novo, que ó, tá cozidinha já aqui, ó. Ó, bem cozidinha, soltando o osso já. Vou deixar mais 20 minutinhos, daqui a pouco eu mostro o resultado pra você da costela assada na panela de pressão. Gente, olha o resultado dessa costela assada na panela de pressão, ó, super assadinha, ó. Vou levantar aqui pra vocês verem, ó. Olha a gordurinha que tá super assadinha. Olha o fundo da panela, super assadinho, ó. Ó, pra você ver, ó, esse creminho aqui é a cebola que virou essa corzinha marronzinha aqui, ó. Super assadinha, cozidinha, mais ou menos 45 minutos pra ficar pronta, ó. Sem, zero gordura. Iria adicionar aqui um pouquinho de cebolinha. E esse foi o nosso resultado da nossa costela assada na panela de pressão. Esse foi o resultado de hoje da nossa costela assada na panela de pressão. Para acompanhar, eu fiz uma batata com creme de milho. Espero que vocês tenham gostado da nossa receitinha de hoje. Então, gente, não esqueça de curtir, de comentar, de compartilhar, de ativar o sininho. Se não for inscrito, vem fazer parte da casinha. Se quiser a receitinha também desse creme de milho, pode colocar aí no box de informações que eu mando para vocês certinho a receitinha. Faço ela com vocês. Então, um bom fim de semana para vocês. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!